você demorou 30 anos, 2 meses e 19 dias pra ter um lugar sozinho. Fui eu que se fechou no muro e se guardou lá fora. É ele? Cassandra? Que nome feio. É, mas antes chamava Clóvis. Vixe, piorou. O moleque aparece depois de 10 anos me cobrando atenção. Ó, a gente mora aqui, tá? Justo agora, sabe? Tô arrumando minhas coisas. Ah, meu filho, esquece teu pai, tá? Você viu? Nem é mais um pai, assim. Não tem culpa. Eu nunca soube. Teu filho vai afetar em todas as coisas da tua vida, inclusive na da gente. Ivaldo, não tem mais filho. O que, que você tá fazendo aqui? Não quero vocês na minha vida, não. Cassandra, a gente tá morando dentro de um carro, cara. No meio da rua. O que, que você faria? Ai, meu bem, eu pegava o primeiro avião que tinha que ir embora. Sumia. Eu não posso deixar que esse moleque que tá chegando agora destrua tudo que eu tô construindo. Você é muito bonita, pai. Eu quero sair, eu quero falar, eu quero ensinar o vizinho a cantar. Eu quero sair, eu quero falar, eu quero ensinar o vizinho a cantar. Nas manhãs de setembro, nas manhãs de setembro, nas manhãs. Cassandra, o filho não é temporário. O filho é pra sempre.